E não é que tem gente tentando tirar a paz do Carnaval da Paz? Não pode, né? Ontem houve problemas na tubulação do Parque do Povo. Teria havido uma tentativa de furto desse equipamento e teve até falta d'água durante o evento da Consciência Cristã. Vamos entender melhor essa história novamente agora com Renata Fabrício. Isso mesmo, todas as 4 baterias do Parque do Povo, com 40 banheiros públicos ao total, ficaram sem abastecimento de água ontem na primeira noite da Consciência Cristã. E esse problema só foi solucionado no início da tarde de hoje, após uma inspeção da Secretaria de Serviços Urbanos e Meio Ambiente. Todo o sistema ele foi feito uma varredura ontem, na parte da tarde, e ele estava funcionando normalmente. Ele foi testado e está tudo funcionando normalmente. Para nossa surpresa, quando foi à noite na abertura, não chegava mais água nos banheiros. Todos os banheiros estavam privados de água. E muito estranho. E após a nossa inspeção, que ela foi feita uma parte ontem à noite, nós detectamos que dentro da caixa d'água de distribuição tinha uma garrafa, tinha um objeto estranho fechando a passagem de água. Mas como era já quase meia-noite, não dava para entrar dentro da caixa, que a caixa estava cheia, nós fizemos isso hoje às 6 horas da manhã. Na inspeção foi detectado que o problema aconteceu após uma tentativa de furto da tubulação que abastece todo o sistema dos banheiros. Quando a gente foi verificar, fazer uma inspeção mais apurada, que as ligações é pela parte superior dos banheiros, detectamos que as tubulações estavam cerradas. Então, qual é a nossa conclusão? Que o cidadão, atrás de subtrair, de roubar as tubulações das unidades sanitárias, colocou a garrafa para fechar a água, que ele não tinha acesso ao registro porque era fechado. Ele fechou com essa garrafa e começou a serrar. Só que algo estranho deve ter acontecido na hora que ele estava fazendo isso. E ele correu. A caixa d'água do Parque do Povo tem capacidade para 120 mil litros de água. E segundo a Secretaria de Serviços Urbanos e Meio Ambiente, todo o sistema de abastecimento de água estará restabelecido até o início da programação desta sexta-feira. Renata Fabrício para o ITN. Felizmente, problema já solucionado, né? Mas que coisa!